vamos lá, ó. Oh, desde menor, eu sempre sonhei em pilotar a nave que tem o motor V6. Então eu fui crescendo, sem perder o meu foco. Hoje é realidade o que era controle remoto. E agora minha meta é lançar a 1100. A meiota que eles querem faz tempo que o pai já tem. Chora não, menor, que o que nós tem, você pode ter.